A gente retorna para falar do imposto de renda. O prazo para entrega da declaração do imposto, então, de 2023 está acabando, viu? A data limite é o dia 31 de maio. Não tem escapatória. Todo ano é a mesma coisa. O mês de maio é o prazo final para quem precisa entregar à Receita Federal a declaração anual do imposto de renda. E neste ano, o último dia será 31 de maio até às 11h59 da noite. Declaração do imposto de renda é sobre a sua renda anual. No caso, nós estamos em 2024, vamos fazer a declaração referente ao ano calendário 2023. Tudo que for rendimento que você teve no ano de 2023, se ultrapassar 30.269, você é obrigado a fazer a declaração do imposto de renda. Para este ano, o Leão da Receita pretende abocanhar 43 milhões de declarações. Entretanto, mais de 17 milhões de contribuintes ainda não acertaram suas contas com a Receita Federal. Aqueles que são obrigados a declarar e não cumprem o prazo estão sujeitos a uma multa mínima de R$ 165,74, que pode se estender até 20% do valor do imposto devido no ano. A Receita pede todas as rendas tributáveis que você teve durante o ano. No caso, vai ser os rendimentos que você teve com o trabalho assalariado, vai ser aposentadorias, recebimentos que você teve durante o ano, e a Receita pede para fazer o ajuste com a Receita Federal sobre os impostos que nós, cidadãos comuns, temos que pagar todos os anos para a Receita, e aí você tem que fazer essa declaração de ajuste anual. Por conta da tragédia no Rio Grande do Sul, ocasionada pelas chuvas e enchentes, a Receita Federal decidiu estender o prazo da entrega da declaração do imposto de renda para os gaúchos. Vai até o dia 31 de agosto. Quem teve um rendimento anual abaixo do teto de R$ 30.269 está isento à declaração. Já quem atingiu ou passou do valor precisa realizar a declaração do imposto de renda. E para fazer, há dois métodos. Para fazer a declaração do imposto de renda, tem aquela declaração pré-preenchida e tem a declaração que você baixa o aplicativo da Receita, baixa o programa do imposto de renda e vai entrando nas abas, é só fazer o preenchimento conforme está pedindo ali, é bem simples, não tem nada de muito complicado. Para fazer a declaração online, basta acessar o site www.gov.br/receitafederal. Ir à aba Assuntos, depois clicar em Meu Imposto de Renda e depois Fazer Minha Declaração. Mas se você preferir, também pode contratar um profissional para realizar a operação. De preferência, procurar um contador, para que não tenha problemas na hora da declaração, declarar alguma coisa errada, né? Então, você procurando um profissional especializado, certeza que vai estar tudo certinho, que você não vai ter problemas futuros, cair em malha fina, alguma coisa assim. É isso, né? Vamos correr atrás do tempo aí.